começando mais um quadro Dicas de Moda aqui no programa Tímido, diretamente da Conjugal. O endereço é Delmiro Gouveia 33, telefone de contato é o 3511-3560. Conjugal, que está lançando agora uma belíssima coleção para o meio das mulheres, é a coleção Inverno 2013. E quem vai conversar com a gente é a Cláudia Veloso. Sempre uma satisfação, Cláudia, ter aqui no programa Multimídia. Tudo bem? Tudo bom, Júnior. O prazer é todo nosso. E a coleção nova agora de inverno tá bombando, né? Como é que ela veio, o figurino dela dessa vez? A coleção está lindíssima. A gente tá trabalhando em cima da moda. O lançamento tem chiffon, tem estampas exclusivas. Temos os conjuntos, que é uma tendência muito grande de estampa, de cores. Cores em neon também, que é uma tendência muito forte. A coleção tá show. Todo mundo precisa vir conferir nossa coleção. Com certeza. Então quer dizer, Cláudia, que as cores fortes continuam? Continuam, com certeza. O neon está em altíssima. O verde, o laranja, o rosa. A transparência, com certeza, só que como é que eu poderia dizer? A transparência está muito forte ainda, continua muito forte. A gente tem tons de estampas para conjuntos, que é uma tendência. Quem assiste TV, quem está na mídia, sabe que é uma tendência que está bombando. A coleção Inverno da Conjugal, uma peça mais longa, uma peça mais curta, como está esse acervo? Bom, os shortinhos, eles ainda continuam em alta, né? A calça também está entrando com tudo aqui para fazer parte dos conjuntos, para que tanto o jovem como as pessoas mais maduras podem usar, que compõe um look e fica muito bonito. E a Conjugal também recebe um quadro de revendedores, né? Como é que o pessoal faz para ser uma revendedora, para participar desse quadro? Para ser uma revendedora Conjugal é muito simples. Basta vir a nossa loja, situada na Delmiro Gouveia 33, faz um cadastro e ela já sai de sacola cheia vendendo o que é mais bonito na moda. Coleção Inverno 2013 da Conjugal. Vamos chamar o pessoal para dar uma passadinha aqui. O catálogo está belíssimo. Você pode vir aqui dar uma olhadinha nesse catálogo. Ela vai mostrar, tem todo um atendimento especializado, né? Bom, o nosso atendimento é de primeiríssima. Estamos de braços abertos esperando todas as pessoas, todas as revendedoras que fazem parte, já são nossos clientes, e quem não são, convido todo mundo para vir conhecer essa coleção que está bombando, está linda. E quem quer faturar e aumentar a sua remuneração mensal, venha para Conjugal, porque aqui tem o melhor, que é na moda. Conjugal, dando todo o suporte da moda e também para a revenda. Cláudia, satisfação ter aqui no programa Multimídia e bom trabalho. Prazer é todo nosso, Júlio. E essa parceria que a gente está firmando agora, a gente vai estar sempre no programa Multimídia, fazendo participações e trazendo o que está de atual na moda para os nossos consumidores. Obrigado. Prazer é todo nosso. Fique ligadinho, o programa Multimídia diretamente da Conjugal, na rua Delmiro Gouveia 33. O telefone de contato é o 3511-3560. É o lançamento da coleção Inverno 2013. Venha para Conjugal você também. No reason to celebrate, but you know we gon' have a ball. Champagne spilling from the wall, and I'll be partying till hella late.